Olá pessoal, hoje vamos fazer a atividade aqui deste livro Cor de Rosa, que tem o menininho de bonezinho na capa, que é o livro Ler e Escrever, Sociedade e Natureza. Hoje nós vamos na parte de Geografia e História, nossa aula de História. Vamos falar um pouquinho sobre passagem do tempo e sentimentos. Veja, nós vamos para a página 101. Deixa eu colocá-la um pouquinho mais perto. Olha, página 101, vamos colocar a data de hoje aqui, 23, opa, barrinha para separar o mês, 06, a barrinha para separar o ano. Estamos no ano de 2021. Muito bem. Então, acompanhem aqui comigo. C. Acompanhe a leitura da professora do poema Canção do Exílio. Pessoal, eu vou ler para vocês um poema que ele foi escrito pelo Gonçalves Dias, um poeta que não estava no Brasil quando ele escreveu esse poema. Então, eu vou falar primeiro um pouquinho para vocês sobre o Gonçalves Dias. Ele nasceu no ano de 1823, na cidade de Caxias, lá no Maranhão. E ele queria estudar, mas aqui no Brasil não tinham faculdades ainda. Ele foi estudar fora do Brasil. Ele foi fazer faculdade de Direito em Coimbra, lá em Portugal. Então, quando ele escreveu este poema, ele não estava no Brasil, ele estava longe da sua terra, certo? Então acompanhem comigo a leitura do poema. Vamos lá. Canção do Exílio, Gonçalves Dias. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida mais amores. Em cismar sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Não permita, Deus, que eu morra sem que eu volte para lá, sem que desfrute os primores que não encontro por cá, sem que ainda viste as palmeiras onde canta o sabiá. Olha, este poema ele foi retirado desta fonte, Dias G, Canção do Exílio, Vida em Poesia. Foi retirado da internet neste site aqui, vidaempoesia.com. O acesso deste poema ele foi feito em 8 de junho de 2020. Agora, vamos pensar um pouquinho, que eu acho que vocês vão perceber que tem algumas palavrinhas aqui nesse texto que talvez vocês não conheçam. Vamos tentar entender melhor então. No livro, na página 102, ele vai ter aqui várzea. Ele explica o que é a várzea. Várzea é uma planície ou um terreno plano, cultivável, que às vezes pode ficar alagado pela água da chuva ou pela cheia dos rios e ribeirões. Vou mostrar aqui, tem a foto de uma várzea. Certo, pessoal? Então, vamos marcar aqui no texto onde ele fala de várzeas. Olha, nossas várzeas têm mais flores. Então, estes terrenos planos, que às vezes podem ficar alagados aqui pela chuva, ele está dizendo que os daqui da nossa terra têm mais flores que os de Portugal. Ele fala sobre exílio. Vamos procurar a palavra exílio. Ó, Canção do Exílio. O que é exílio?
aqui no livro ele traz. Exílio é ser obrigado a ficar longe do seu país, de sua terra natal. Vocês se lembram que eu contei que ele estava lá em Portugal estudando? Então ele estava longe da sua terra, certo? Ele fala também em primores. Primores está aqui, ó. Sem que desfrute os primores. O que são primores? Olha, primores, beleza, perfeição. Mas eu trouxe também mais algumas palavrinhas. Você irá pegar o seu caderno, vai colocar o cabeçalho com a data de hoje, cabeçalho completo, nome da cidade em que moramos, o dia, mês e ano em que estamos, né? A data de hoje é 25 de junho de 2021. O seu nome completo, vocês se lembram que estamos trabalhando o nome completo. Professora Ana Milani, para vocês não esquecerem como escreve meu nome, e a turma segundo ano C, porque vocês têm que sempre saber qual é a turma que vocês estudam na escola. Vocês vão pular uma linha e escrever aqui história, porque hoje é a nossa aula de história. Vão pular outra linha e vão copiar no caderno o que eu escrevi aqui. Olha, nós vamos fazer um glossário deste poema. O que é um glossário? Aqui está escrito glossário. O que é o glossário? É um conjunto de palavras desconhecidas. Palavras que vocês ainda não conhecem, certo? Então, vamos ver aqui no texto algumas palavras que vocês talvez não conheçam. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. As aves que aqui gorjeiam. O que seria gorjeiam? Não gorjeiam como lá. As aves que aqui gorjeiam. Olha, vocês irão escrever aí no glossário. Gorjeiam. Gorjeiam significa cantam. Então, se eu substituir aqui no texto a palavra gorjeiam, eu vou dizer, ó, as aves que aqui gorjeiam, ou seja, as aves que aqui cantam, não cantam como lá. Olha, nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores. Lembram? As várzeas são terrenos planos. Ele está dizendo que as nossas têm mais flores que lá de Portugal. Nossos bosques. O que são bosques? Vocês sabem o que são bosques? Olhem aqui, bosques. Um conjunto de árvores, mata, menor do que uma floresta. Então ele está dizendo que os nossos bosques aqui, que tem as árvores e a mata, vamos ver no texto. Ele está dizendo que os nossos bosques têm mais vida e a nossa vida mais amores. Em cismar sozinho à noite, o que será que é cismar? Olha o nosso glossário. Cismar. Cismar é pensar muito. Então, em pensar muito sozinho à noite, mais prazer encontro eu lá na minha terra. Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá. Depois, olha, não permita, Deus, que eu morra sem que eu volte para lá. Ele pede para não morrer antes de voltar para sua terra natal, que era o Brasil. Sem que desfrute os primores. O que será que é desfrute? Olha aqui, desfrute, aproveite. Nós vimos também primores, está aqui, beleza, perfeição. Então veja como fica no texto. Sem que eu aproveite a beleza que não encontro por cá em Portugal. Sem quinda aviste as palmeiras. O que quer dizer quinda? Vamos olhar aqui no glossário.
Quinda. Quinda é um jeito de escrever um pouquinho abreviado, duas palavrinhas, olha, que, ainda. Então aqui seria sem que ainda aviste as palmeiras. O que é aviste? Que eu veja as palmeiras onde canta o sabiá. Certo, pessoal? Então lembrem-se, terminando aqui, você vai pegar o seu caderno, vai fazer o cabeçalho completo, pular uma linha, escrever aqui história, porque estamos na aula de história, vai pular outra linha e copiar o glossário, certo? Então, vamos fazer com calma, pule linha quando eu pulei, para ficar mais organizado. Tudo bem? Então, vamos pensar um pouquinho. Este poema, ele traz sentimentos, certo? Qual é o sentimento que vocês acham que foi o maior sentimento que motivou Gonçalves Dias a escrever este poema? Vocês sabem o que ele sentia? Qual o sentimento que ele sentia em relação à sua terra? Vamos pensar? Você escreve lá no seu caderno e depois me conta. Tá legal, pessoal? Então, nós ficamos por aqui. Um beijo enorme e nos vemos no próximo vídeo.